Deus possa estar com ele nesse novo desafio aqui no Náutico. Que seja um momento de conquista, né? Que seja um momento de acesso. O Náutico precisa voltar à Série B. E você, como um cara que é vencedor na sua carreira, é um cara que é muito trabalhador, que possa vestir essa camisa e dar o seu melhor. Tá bom, meu irmão? Deus abençoe.